Olá pessoal, entramos no mês de novembro e vamos ver o que, que é bom a gente plantar nesse mês agora, o que, que é recomendado para cada região do país. E vamos pensar também que agora em dezembro, janeiro, muitas pessoas viajam, não vão consumir tudo que, cons... que produz, então não precisa colocar muita coisa na horta. Já outras pessoas vão receber visita, parente, vai ter festa, vai ter jantar, vai ter almoço, churrasco, então tem que aumentar também aqui a quantidade de hortaliça plantada tá não esquece disso porque os parentes eles adoram levar uma sacolinha embora então ó, vamos ver o que que é bom para a gente plantar em cada região do país começando pela região sul que plantar em novembro na região sul abobrinha abóbora moranga alface batata doce, beterraba, brócolis, cebolinha, cenoura, giló, mandioca, pepino, pimenta, pimentão, quiabo, repolho, tomate, berinjela, coentro e melancia. Olha quanta coisa que dá para plantar aí na região sul. Bora aproveitar, viu? Tem muita coisa aqui que é só essa época que dá para plantar. Depois não dá mais não. Região Sudeste, a minha região aqui, vamos ver o que, que dá para plantar: abobrinha, já plantei, abóbora, tô até colhendo agora, já, já vou começar a colher moranga, alface, batata doce, plantei também, berinjela, plantei também, beterraba, brócolis, cebolinha, repolho, tomate, cenoura, chuchu, coentro, couve-flor, giló, mandioca, melancia, melão. Pipino, pimenta, pimentão e o quiabo. Preciso comprar muda de quiabo. Região centro-oeste, a galera aí do Goiás, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul. Abobrinha, abóbora, moranga, alface, batata doce, berinjela, brócolis, cenoura, coentro, chuchu, couve-flor, mandioca, melancia, melão pimenta, pepino, quiabo, repolho e o tomate, que todo mundo adora. E na região norte, na região norte é um pouquinho menos de coisa que dá para plantar nessa época, não é tão, tão favorável, tá? Alface, cenoura, pimenta, batata doce, couve-flor e o quiabo também, o quiabo tá salvando todo mundo aí. Já na região nordeste dá pra gente plantar mais coisa, vamos ver o que dá. Alface, batata doce, berinjela, brócolis, cenoura, chuchu, couve-flor, tomate, repolho, quiabo, pimenta e pepino. E presta atenção, galera. Essas hortaliças, repolho, cenoura, brócolis, vocês têm que observar qual que é o cultivar, tá? Agora nessa época tem que ser cultivar de verão. Porque senão não consegue produzir direito, tá? Então procura as sementes escrito cultivar é, de, é, de calor, quente, verão. Procura isso nos pacotinhos de semente, tá bom? E ó, aproveita plantar! Bora! Tchau!